Olá, bom dia a todos. Eu sou Fabiana Puccinelli, repórter de política do Jornal Popular, e vamos começar agora uma live com uma entrevista com o governador Ronaldo Caiado. Para fazer a entrevista comigo, está a editora de Cidades, está lá na redação do jornal, Gabriela Lima. Bom dia, Gabi. Bom dia, Fabiana. Bom dia, governador. Bom dia, governador. Obrigada pela presença. Eu que agradeço, bom dia a todos aí, aos seguidores aí dessa plataforma tecnológica aí, da live nossa com o Popular. Muito obrigado aí pelo espaço. Bom dia, Gabriela. Bom dia, Fabiana. Governador, o senhor esteve ontem com o presidente Jair Bolsonaro, 40 dias depois que o senhor fez aquele anúncio de rompimento com ele por conta das divergências aí em relação ao combate ao coronavírus. Como é que foi essa reaproximação e, objetivamente falando, o senhor volta a ser um aliado político do presidente? Bom, eu estive com o presidente, não foi a primeira vez, estive com o presidente em Águas Lindas. Peço para você relembrar, eu estive com ele em Águas Lindas, primeiro Não, mas lugar. agora, ontem foi um encontro diferente, que foi fechado, uma audiência com, né, não foi um evento público. Bom, foi um evento no sentido de, primeiro, é um trabalho que já vem há longo tempo, no sentido de cada vez mais construir um sentimento de diálogo entre os poderes. Eu estive com, na terça-feira passada, eu estive com o presidente Davi Alcolumbre, com o presidente Rodrigo Maia, almoçando com eles, presidente do partido ACM Neto. Trabalhamos fortemente um entendimento para que houvesse cada vez mais essa junção entre os poderes, para que tivesse um trânsito de um diálogo capaz de construir soluções conjuntas. Mantive contato com todos os senadores do estado de Goiás durante todo esse tempo, conversei com todos eles, mostramos a necessidade de avançar nesse projeto, acompanhei o projeto todos os dias até o final da votação, no sábado, quase à meia-noite. Enfim, esse diálogo ele já vem existindo e já vem sendo intensificado no decorrer desses últimos 15 dias. E na última, ontem, não, ok, domingo, depois de uma longa conversa com o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, tá certo? E ele tendo também conversado com o presidente da República, nós fomos convidados a estar com o presidente ontem. E estivemos com o presidente. O assunto que foi tratado foi um assunto em relação a essa participação e esse relacionamento com os poderes constituídos, a necessidade da união cada vez maior diante da crise existente hoje no país em relação à saúde e à área da economia, e que nós não podemos estar tensionando e nem ampliando uma crise política neste momento. Então, essa foi a linha de raciocínio. O presidente espontaneamente concordou em sancionar esse projeto de lei de ajuda aos estados e municípios no gabinete do senador Davi Alcolumbre, no Senado Federal, no Congresso Nacional e, vocês sabem, também o controlador-geral da União, Wagner, infelizmente, perdeu a esposa ontem. Já no término da nossa audiência, o presidente nos convidou e nós fomos com ele, onde também estava presente o ministro Toffoli, e depois nós continuamos um diálogo extremamente positivo, Davi Alcolumbre, o ministro Toffoli e eu, com este objetivo de nós construirmos cada vez mais um diálogo entre os poderes, no sentido de acharmos soluções que são difíceis para o momento que o país vive.
Então, foi esse, este é o objetivo maior, é a política maior, é a política não na vertente pequena e minúscula do tá de bem ou tá de mal, mas é uma política que tem consequências na melhoria da qualidade de vida das pessoas. Eu acho que essa é a função de um líder, esta é a função de uma pessoa que, modéstia à parte, tem uma experiência de 6 mandatos no Congresso Nacional e agora como governador do Estado. E cabe a mim, e tantas vezes quantas necessárias, eu me proponho a intervir em todos aqueles momentos que acho que posso construir ou ampliar o diálogo e o entendimento. Governador, mas o senhor enxerga no presidente Bolsonaro uma disposição de mudar esse comportamento, de recuar, de rever esse posicionamento, até porque até no domingo a gente teve a presença do presidente numa manifestação contrária ao Congresso, contrária ao Supremo, em que ele fez um discurso muito forte, falou de Forças Armadas, falou que acabou a paciência, acabou o limite, sugeriu ali que insistia na nomeação do Ramagem na PF, ou seja, ele continua incentivando e inflando aí, acirrando os ânimos com relação às demais instituições. O senhor acha que ele pode rever a partir dessa conversa e que ele vai repensar essa questão de necessidade de união dos três poderes e também da democracia, fortalecimento da democracia? Sim, olha, eu acho primeiro que não existiu, em primeiro lugar, a nomeação do Ramagem. Segundo, foi uma segunda indicação que foi nomeada. Terceiro lugar, eu acho que quanto mais nós construirmos esse nível de diálogo, mais nós estamos diminuindo a tensão no país e as crises. Certo? Porque, na verdade, o que deve ser demonstrado neste momento é que a consequência da crise, ela penaliza quem? Ela penaliza exatamente o cidadão que tem do emprego, o cidadão que tem do leito, o cidadão que está cometido da doença, o cidadão que amanhã precisa de um empréstimo. Então, eu acho que nós já temos problemas demais, certo? Eu tento sempre mostrar que nunca tomei uma decisão em Goiás que não fosse de forma conjunta. Então, essa prática, eu tenho tentado levá-la para o governo federal. As reuniões minhas com os ministros da Economia, com o de Minas e Energia, sempre acompanhado dos presidentes dos poderes em Goiás, certas decisões nossas aqui em relação ao Covid com os presidentes dos poderes, ontem mesmo, tive a oportunidade de almoçar com o presidente Bissau, com o procurador-geral de justiça, e com isso o Ailton Weck, o presidente do Tribunal de Justiça não esteve conosco ontem, por já ter um outro compromisso. Ontem ocorreu uma reunião mesmo na minha ausência, com todos os presidentes de todos os poderes, junto com os prefeitos das maiores cidades de Goiás, Anápolis, Goiânia e Aparecida, certo? Quais são as práticas que estão sendo implantadas. Então, o que nós estamos construindo é algo que facilite um pouco mais que tenhamos os resultados. Você vê, em decorrência de um processo muito bem articulado pelo senador Davi Alcolumbre, muito bem articulado pelos senadores do estado de Goiás. Aí, o Luiz do Carmo, o Cajuru, o Vanderlan, todos eles, nós conseguimos fazer com que Goiás recuperasse nessa distribuição em torno de R$400 milhões. Isso é um valor significativo, tanto no investimento ao combate ao coronavírus, como também no dinheiro livre que virá para recompor um pouco a perda do estado de Goiás em relação à arrecadação do ICMS. Então, tudo isso mostra que os problemas eleitorais vamos deixar mais para frente, quando
tivemos realmente a perspectiva aí do processo de convenções das campanhas eleitorais. E hoje o ponto de concórdia é exatamente a crise de emprego, é a crise de atendimento ao cidadão e também a perspectiva de uma maior sintonia com o governo federal e com os entes federados. Governador, especificamente sobre o combate ao coronavírus, o presidente Jair Bolsonaro também continua insistindo naquele discurso de fim de isolamento, que a economia precisa rodar, e no sábado ele veio a Goiás, esteve em duas cidades de Goiás, novamente provocou aglomerações, novamente foi sem proteção e tudo, e respondeu a alguns populares fazendo críticas ao governo, ao governador, diz que a responsabilidade é do governador por demissões e pela crise econômica. Nessa parte, o senhor tocou nesse ponto na conversa com o presidente ou não? E como é que o senhor enxerga essa continuidade desses movimentos? Bom, primeiro, eu já deixei muito claro que em relação a esse ponto, nós não temos uma convergência, tá certo? Então, esse ponto especificamente, ele tem uma posição, eu tenho outra posição. Esse é um assunto que já está por demais divulgado, todas as pessoas sabem disso, eu não vou realmente ficar insistindo com ele, nem ele vai ficar insistindo comigo, e em relação ao coronavírus, trataremos a situação no nosso estado de Goiás, conforme critérios que nós já definimos em comum acordo com a Universidade Federal de Goiás, com o Instituto Mauro Borges, com a Secretaria de Inovação, com a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Segurança Pública. São esses que compõem esse comitê que trata do assunto coronavírus no nosso estado de Goiás. Governador, o senhor citou aí a Universidade Federal de Goiás e um estudo da UFG aponta uma queda média diária no estado de 2,5% no índice de isolamento, né? Uma tendência preocupante aí segundo os próprios pesquisadores. Goiás tem 160 cidades com índice abaixo de 50%, a gente trouxe isso hoje em reportagem do Jornal Popular, e Porá chegou a 24% na semana passada, no mesmo dia em que Goiânia registrou pela segunda vez um índice na casa dos 30%, o que de acordo com o próprio secretário Adriano da Rocha Lima, 30% ele nem considera isolamento. Então, diante de tudo isso, o governo, ele estuda a possibilidade de um lockdown a respeito, a exemplo do que a gente está vendo no Maranhão, tem essa possibilidade em Goiás? Qual que é o ponto que o governador vai rever, assim, até aqui a gente vai, a partir daqui a gente tem que voltar atrás no decreto de flexibilização? No decreto que flexibilizou as atividades. Você citou possibilidade de? Possibilidade lockdown. De quê? Tem possibilidade de lockdown em Goiás? Não, nunca foi discutido esse assunto de lockdown. Nunca existiu isso na nossa discussão. O que existiu foi que a semana passada nós detectamos, tá certo, uma queda significativa no isolamento social. E a partir daí eu disse, olha, nós vamos acompanhar os dados, não é com relação a um dia que nós vamos baixar novo decreto. Mas caso haja uma resistência em realmente não atender os protocolos, aí sim nós pensaremos num decreto para voltar à situação anterior. Essa que foi minha fala. O diálogo com todos os presidentes de poderes, como também com os prefeitos, foi no sentido de dizer a eles, olha, vamos aumentar a fiscalização. Essa iniciativa foi tomada pelo prefeito Iris Rezende desde ontem. Essa iniciativa foi tomada pelo prefeito Gustavo Mendanha, de Aparecida, pelo prefeito Roberto Alves e com os demais prefeitos que nós estamos pedindo. O que é isso? É exatamente chegar, ter um número significativo de fiscais, tá certo? Poder fazer uma análise se os protocolos estão sendo cumpridos conforme está determinado aqui no nosso último decreto, se os protocolos estão sendo cumpridos, e aí sim a fiscalização municipal vai decidir se ele poderá continuar ou não
mantendo as portas abertas. Então, essa é uma decisão da Vigilância Sanitária, é uma decisão de toda a equipe, tá certo? Da Secretaria da Saúde, das prefeituras, em conjunto com a Secretaria de Saúde do Estado de Goiás. Ontem, o secretário da Saúde de Goiás participou da reunião. Eu não estava, porque eu estava nessa audiência em Brasília, e tudo foi definido. Para você ter uma ideia, me falaram hoje que o próprio prefeito de Aparecida já fez uma reunião com os empresários e disse a eles, quem tiver mais de 15 funcionários é obrigado a ser responsável pelo transporte dos 15 funcionários, o que faz com que haja uma diminuição significativa de pessoas nas plataformas. O prefeito Iris Rezende escalonou das 5 horas da manhã até as 10 horas da manhã, horário para que as pessoas cheguem nos seus postos de trabalho. E com isso, fazendo com que cada uma dessas empresas em Goiânia também cumpra o decreto da prefeitura e que possamos também, caso necessário, que aqui em Goiânia o prefeito possa também definir o número de quantas pessoas tendo em cada empresa, essa empresa tendo também que apresentar uma fiscalização, um transporte arcado com a despesa da empresa e não do transporte público. Então, tudo isso foi colocado em prática nesse final de semana e nós estamos fazendo essa medição chamada, esse monitoramento que dá a nós esse nível de isolamento. Ora, se todas essas ações não forem suficientes, nós iremos, aí sim, com o Ministério Público, Tribunal de Justiça, Assembleia, Tribunal de Contas do Estado, Defensoria Pública, Tribunal de Contas dos Municípios, aí sim, Assembleia Legislativa, nós faremos novamente um outro decreto que seja bem restritivo naqueles pontos onde nós identificamos esses maiores problemas. São dois dos maiores problemas hoje que nós temos. Primeiro, as agências da Caixa Econômica Federal, que nós temos insistido muito com o presidente da Caixa para que ele promova, tá certo, um acordo com os demais bancos para que dezenas, centenas, milhares de agências possam ser abertas para atender as pessoas. Esse é o primeiro ponto, é o que mais tem trazido transtorno nas nossas cidades hoje, tá certo? E lotéricas. O segundo ponto é em relação à nossa estrutura dos terminais de ônibus, certo? E o terceiro ponto que citaria é o ponto de fragilidade em relação a Brasília, do entorno de Brasília, dada a dificuldade que nós temos, porque a renda das pessoas ali é quase que 100% do serviço prestado na capital, em Brasília. E um quarto ponto são as rodovias federais, onde tem postos de gasolina nas cidades, tá certo? Que são limítrofes às rodovias, e com isso nós estamos detectando alguns pontos também de incidência maior do coronavírus. Mas você vê que está tudo sendo bem mapeado, nenhuma decisão ela é tomada sem nenhuma análise antes, sem nenhum estudo prévio. E essa análise da Universidade Federal de Goiás, essa nota técnica da universidade, eu respeito, ela foi baseada em um único dia. Agora, nós temos que analisar num todo. Então, nós estamos colhendo hoje os 40 dias. Pode ser que, de agora para frente, realmente, além das medidas que nós tomamos e que foram tomadas pelos prefeitos desde o final da semana agora, se não surtir efeito, aí nós baixaremos novo decreto. Mas não o lockdown. Governador, eu queria só voltar à questão da audiência ontem com o presidente Bolsonaro para ficar claro o seu posicionamento. O senhor volta a ser, depois do encontro de ontem, aliado político do presidente com a divergência única em relação ao combate ao coronavírus, é isso?
Eu não tenho que seguir esse script. Na minha vida, é seguir esse script. Eu não me encaixo nisso. Certo? Eu sou um político que tem uma atitude e maneira de agir com total independência. Então, esse script aí talvez seja uma formalidade que não encaixa na figura do Ronaldo Caiado. Então, tá, Ronaldo Caiado é um político independente. Tá bom? Mas o senhor não se considera aliado político do presidente? Como? O senhor não se considera aliado político do presidente? Eu me considero aliado político da população do Estado de Goiás com responsabilidade que tem com 7 milhões e 200 mil goianos. Essa é a minha responsabilidade. Esse negócio de rótulo para Ronaldo Caiado é um negócio que não existe. Eu sou um homem, sou um político extremamente independente, convicto das minhas ideias e com muita tranquilidade em me posicionar a todo momento. Então, esse rótulo não encaixa no meu perfil. Tem muitos, tem pessoa que tem, vou lhe falar uma comparação, tem pessoa que tem a moral líquida, ela encaixa no formato do vaso, é água. Qual é o formato do caráter da pessoa? É líquido, é de acordo com o formato do copo, certo? Você tem aquela pastosa, né? Que também devagar, mas se acomoda. E você tem aquele caráter que é sólido, é como uma pedra, certo? Então, o meu caráter é sólido. Então, eu não me acomodo a nenhuma outra injunção. Eu tenho uma conclusão e, diante dessa minha posição, eu exponho os meus sentimentos e os meus pensamentos. Mas no dia 25 de março, quando o senhor anunciou o rompimento, o senhor falou em rompimento político com o presidente. Eu disse que, em relação a caso específico, nós não aceitaríamos o protocolo em Goiás. Que Goiás prevaleceria o protocolo feito por nós, pelo Ministério da Saúde e também pela Organização Mundial de Saúde. Você pode rever todo o meu pronunciamento, foi nesse sentido. Governador, voltando na nota técnica da UFG, essa mesma análise, ela foi feita num período maior, a partir do início de abril e com projeções até o final do ano, né? Então, essa nota técnica diz que a redução do índice de isolamento na forma como vem acontecendo vai demandar mais leitos hospitalares, tanto clínicos quanto de UTI, a partir de meados de junho. Na verdade, traça dois cenários. No melhor cenário, teria necessidade de até 136 leitos de UTI, e num cenário mais flexível, a necessidade seria de mais 249 leitos, totalizando 385 vagas, né? A gente também tem acompanhado aqui, governador, que a chegada dos respiradores após a compra vai demorar entre 45 e 60 dias. Diante desses dois pontos, né, esse possível aumento da demanda de UTI e que a gente ainda não tem esses respiradores, aquela proposta do senhor, quando o senhor fala de trazer pacientes de outros estados para serem internados no hospital, nos hospitais de Goiás, não seria precipitada? Gabriela, eu sou uma pessoa que comungo, até pela minha formação como médico sou, eu não acredito que você constrói uma geração ou você constrói um país com a cultura individualista, cada um cuidando do seu. Eu não acredito nisso. Eu acho que nós teremos sempre um país pequeno, um país tipo, você é mais jovem, tinha um jogador antigamente que fez uma propaganda, isso foi rotulado como lei de Gerson, cada um levando a sua vantagem. Então, quer dizer, eu acho que essa cultura, ela precisa ser quebrada. Se você fizer uma retrospectiva rápida, se ela é criança ainda, provavelmente quando tivemos o acidente do Césio, as pessoas de Goiás não podiam sequer circular no país, tá? Se bem de sério, o governo Henrique Santilli. E agora, no entanto, você viu que Goiás, a minha cidade natal, ela, de Anápolis, ela foi lá receptiva aos 34 brasileiros que estavam em Wuhan, na China. E seguimos todo um protocolo e trouxemos
e vale mais o gesto. Você pode dizer, ah, mas são só 34 pessoas, mas o gesto ele é muito emblemático. É o gesto que você faz com que as pessoas comecem a pensar um pouco além do seu interesse pessoal. Acho que essa é a importância do gesto quando feito por líderes políticos. E a partir daí, quando você tem situações que amanhã venham ter dificuldades, como, por exemplo, nós temos estados limítrofes, Mato Grosso, nós temos estado do Mato Grosso do Sul, Tocantins, nós temos estados limítrofes como a Bahia, Oeste, nós temos Distrito Federal, nós temos aqui também Minas Gerais. Enfim, por que não existir esse sentimento de contrapartida de acordo com a necessidade de cada um? Por que essa obrigatoriedade geográfica de ter que dizer, olha, daqui vamos proteger só os nossos, quem estiver lá fora cometeu a sua falha, então vai pagar com a vida. Nós não deixaremos com que ele possa ter o nosso atendimento. Então, isso é muito mesquinho, isso é muito pequeno. Eu acho que quando você trata de país, a gente precisa ter uma cultura diferente em relação a esse gesto. Então, de maneira nenhuma, a minha atitude foi precipitada. Ela foi no sentido de nós... eu não concordo, apesar de ter encaminhado agora centenas de médicos ao estado do Amazonas, mas essa atitude ela deveria ser uma atitude mais imediata. As pessoas, de acordo com a calamidade, elas precisam de ter respostas capazes de não ser suficiente, às vezes, atender, mas pelo menos que o cidadão se sinta acolhido, pelo menos tendo perspectiva. Então, em relação a esse trabalho da Universidade Federal de Goiás, nós estamos trabalhando, você vê, ó, olha aqui, ó, Universidade Federal de Goiás, tá certo? Ela faz parte exatamente do protocolo. Ela está aqui, ó, incluída nesse análise. Então, quando ela faz uma análise também de um dia, também é uma observação importante para nós. Só que nós vamos avaliar a continuidade do protocolo, certo? E eu disse, se necessário, vamos baixar o decreto. Se a fiscalização, o transporte responsável por cada empresa e cada empresa em Goiânia, sabendo do horário que o funcionário deverá chegar, tudo isso nós vamos baixar. Quanto à Caixa Econômica, eu tenho sido insistente com o presidente da Caixa para que ele realmente amplie, tá certo? Esse acordo com os demais bancos, tá certo? Que tem milhares de sedes aí ou de agências que estão fechadas neste momento. É isso que eu tenho buscado. É nesse sentido. Agora, você pode ter certeza de uma coisa. Nós não vamos acertar em tudo. Né? Quando eu fechei a primeira vez, eu fui criticado. Né? E muito. Então, agora nós estamos colhendo o fruto daquilo. Agora, nós flexibilizamos um pouco em relação à construção civil mineradora. Com isso também houve um processo que excedeu. Então houve uma certa fadiga, um descompromisso do cidadão com o isolamento social. Então, cabe a nós uma campanha, e eu tenho que até que agradecer muito, porque toda a campanha do Estado, como até hoje, nós não conseguimos ainda aprovar da certa verba para comunicação. Toda a comunicação tem sido feita pelos órgãos de imprensa do Estado de Goiás, a custo zero, tá certo? Tanto as televisões, rádios, jornais, no Estado todo, tá certo? Eu tenho não só que agradecer, porque graças a vocês, até outdoor foi dado ao Estado de Goiás. Então, eu preciso ter condições de aprovar, tá certo? Uma verba para a comunicação que é fundamental para esse ponto chamado isolamento social. Eu preciso de conseguir essa verba, tá certo? Eu estou trabalhando desde o ano passado com valores infinitamente pequenos, insignificantes, para conscientizar a população cada vez mais. Então, é uma dívida que eu tenho com o setor da saúde, com o setor da segurança pública e com a imprensa de Goiás, que está divulgando, e com você, Gabriel, e a Fabiana, cobrando posições, interrogando, mostrando isso que o popular demonstrou hoje. Tudo isso é extremamente positivo
para que o cidadão entenda que é necessário a proteção de vidas e, ao mesmo tempo, não levar o setor de saúde ao colapso. Governador, apesar do aumento no número de casos confirmados, o número de mortes em Goiás tem sido baixo, né, em relação aos outros estados. A que o senhor atribui esse resultado? E o senhor acha que essa tendência ela será mantida agora que as pessoas estão se movimentando mais? É a maior preocupação minha, né, Gabriela? A maior preocupação minha. Que mostra o seguinte, quando você tem um número menor de casos, que você tem toda a estrutura que possa atender o paciente, não naquele fluxo que você viu em Belém do Pará, em Manaus, em Fortaleza, você tem como fazer com que as pessoas sejam atendidas na hora certa e também tenham um tratamento que não desequilibra a sua equipe de saúde. Então, você tem algo que ele é fatiado e, como tal, é fácil ser acomodado. Quando você tem um fluxo como aquele que nós vimos nessa cidade, no mundo todo, é lógico que o resultado seu vai ser pior. Essa preocupação que você tem, de nós termos hoje esse número percentual pequeno e, graças a Deus, pequeno, e aí, porque também você tem que entender que existem, neste momento, duas vítimas do vírus, tá certo? Você tem o paciente que morre, tá certo? Pela contaminação do vírus, mas nós chamamos de morte correlata. O que é morte correlata? São as pessoas que já têm outras doenças de base. Ou seja, são pessoas que estão em um estado fragilizado, seja do ponto de vista imunológico, seja do ponto de vista de diabetes avançado, doenças cardíacas, enfim. Você já tem tuberculose e tudo mais. Você já tem essas mortes correlatas, ou seja, a fragilidade intensifica esse segmento a ter um percentual maior. E o outro, que é realmente causado pelo coronavírus. Então, neste momento, tudo isso passa a ser um paciente só. Possam ser vidas. Então, nós temos que fazer com que não haja esse crescimento exponencial para que o tratamento tenha assistido sem aquele fluxo de gente na porta dos hospitais, é que dá esse resultado que nós estamos obtendo. E nós não podemos, de maneira nenhuma, perder essa qualidade de atendimento. Pode falar, Gabi. O senhor citou aí a fragilidade, as pessoas que já estão, né, com alguma fragilidade e contraem o coronavírus. A pessoa que procura um hospital, ela procura o hospital porque já está com alguma fragilidade. O que a gente tem visto é o Hospital de Urgências de Goiânia, ele vive atualmente um surto hospitalar de coronavírus com cerca de 160 profissionais afastados. Em entrevista ao Jornal Popular, profissionais de saúde relatam falhas nos procedimentos de segurança dentro da unidade. Como que o governo vai atuar para fiscalizar essa situação e evitar que ela se repita em outros hospitais? Levando em consideração que tem até duas mortes aí onde há essa suspeita da pessoa ter contraído o coronavírus dentro do UGO. Bom, então vamos lá. Primeiro ponto, nós não podemos de maneira alguma, tá certo, tentar demonizar a figura do hospital do UGO. O primeiro óbito que teve foi uma enfermeira e que não contraiu a doença do UGO. Na rede privada. Segundo, o que ocorreu, Gabriel? E que é importante que a gente volte a intensificar essa informação à população. É como nós saímos do isolamento social, nós tivemos com isso uma frequência maior de acidentes de trânsito. E muitos desses acidentados, ou pessoas que também tiveram outras complicações, chegaram ao UGO com fraturas ou situações de atropelamento ou de acidente e foram tratadas como pessoas em caráter de urgência da
do acidente. Infelizmente, essas pessoas, algumas eram portadoras do vírus. Ora, foi algo imprevisível? Não. Mas que ocorreu, então, um acidente, e com isso, essa pessoa, por ter uma fratura exposta, era também transmissora do vírus e não foi detectada? Sim, existiu. Mas o que ocorreu desde sexta-feira? Hoje nós estamos terça-feira. Desde sexta-feira, todos os pacientes e todos os servidores do fizeram o exame PCR-RT por andar. Foi feito isolamento por andar. Foi feito exame nos pacientes, como também todos aqueles que prestam serviço. Isola-se o andar. Faz toda a asepsia. Aí vai para o andar de baixo, fazendo o mesmo trabalho. E começa a mostrar uma coisa só. Os prestadores de serviço do Hugo, eles prestam serviço também em outros hospitais públicos em Goiânia, em Aparecida, em hospitais privados. Então, nós não podemos responsabilizar apenas o Hugo como tendo sido o fator determinante de todos os casos. Pode ter sido, sim, de alguns. Mas, como eu citei a você, o primeiro caso de óbito foi uma enfermeira que não contraiu, tá certo, o vírus, tá certo, do Covid-19, no hospital público, foi na rede privada. Então, nenhum de nós estamos imunes a isso. Lógico que, a partir desse caso, aí nós fizemos um outro protocolo, toda a equipe epidemiológica foi para dentro do mundo e realmente fez toda uma rotina e protocolos como se nós estivéssemos vivendo a mesma situação do HCamp, que é o Hospital dos Servidores, Hospital do Ipazo, entendeu? Então, isso sim é que nós estamos fazendo aqui em Goiânia, em Anápolis, em Aparecida de Goiânia. Então, na avaliação do senhor, como médico, não houve falha nos procedimentos dentro da unidade? Não, eu diria a você, quando você fala assim, uma falha, seria algo intencional, certo? É algo intencional. Como nós, no primeiro momento, drenamos 100% dos pacientes para o Hospital dos Servidores, tá? A chamada HCamp, Hospital de Campanha, é lógico que o Hugo passou a ser um hospital mais da parte das urgências. E que este assunto, especificamente, do cidadão que está relativamente bem, sem sintoma algum, e que teve um outro fato, que foi um outro acidente, e que ele é o transmissor. Lógico, tá certo? Nós não temos condições de deixar de atender esse paciente. Nós não temos condições de ter o resultado dele, do PCR e RT, na mesma hora que ele chega. E o exame rápido não é uma resposta confiável, porque ele pode ser transmissor e estar ali durante a janela, que não é. Ele é um falso negativo. Então, não é assim, olha, cometeu uma falha intencional. Não é isso. É porque... Ô, Gabriela, esse vírus é um vírus, realmente, não é fácil. Ele é algo complexo. Nós nunca tivemos nada parecido. Não tem ninguém que tenha a fórmula correta de como tratá-lo. Ele é traiçoeiro. Ele é capaz de realmente fazer países outros se ajoelharem. Então, quer dizer, nós estamos trabalhando com tudo agora. Nós não somos perfeitos, falhas vão ocorrer. Agora, nós estamos em cima para corrigir aquilo imediatamente. É isso que eu acho que é importante. Nós sermos alertados, no momento que a gente é alertado, a gente já tomou providência. Você vê, desde sexta-feira, a equipe toda está dentro do Hugo, priorizamos PCR-RT nos pacientes, nos servidores do Hugo, certo? E vamos também exigir com que outros hospitais, que aqueles servidores do Hugo estão também trabalhando, que eles também tenham o mesmo protocolo,
Porque não adianta só um estipular um protocolo, se ele chegar nos outros hospitais, que ele também serve, ele faz ali o seu trabalho, se não tiver o mesmo protocolo do Hugo. Então, esse é um fato maior. Então, todo mundo tenta, é do Hugo. Querem desenhar como se o Hugo fosse o responsável por isso. Eu acho que agora todos nós somos responsáveis. Todos nós somos responsáveis. Certo? Todos nós. Eu acho que ninguém aqui, por ter um caso em um hospital, por ter uma situação como essa, vai lá satanizar o hospital. Certo? Vamos ajudar o hospital a sair daquilo. Então, acho que esse é o processo que nós temos que fazer. Agora, todos nós estamos expostos a essa situação. Governador, voltando à questão da sua proposta da possibilidade de receber pacientes de fora, o senhor disse há pouco que não faz nada sem embasamento técnico, o senhor vem repetindo isso em todas as entrevistas, em todos os discursos. A Gabi citou o caso da UFG, que acha que não é o momento de se pensar nisso, que haveria uma necessidade aqui do próprio estado de Goiás. Técnicos da Secretaria de Saúde, com os quais eu falei, também acham que é impróprio pensar nessa possibilidade agora. A mesma coisa, o IMB. Existe algum embasamento técnico para respaldar essa proposta de receber pacientes de fora? E a falta disso até aqui não passa uma ideia de que é uma movimentação política do senhor? Bom, primeiro que você mesmo já fez várias matérias, Fabiano, que Goiás nunca teve uma estrutura hospitalar estadual. E se você notar, você vê uma mudança completa de paradigma no momento em que eu assumi o governo. Todo o fluxo de Goiás, de Campos Belos, São Miguel do Araguaia, Mineiros, tá certo? Ou de Tumbiara, tá certo? Todos eles colocavam uma ambulância e vinham para Goiânia, Anápolis e Aparecida. Então, a política toda de saúde em Goiás, ela estava centrada em Goiânia, Anápolis e Aparecida. Qual é o hospital estadual fora desse eixo? Ele pergunta. Não tem. Bom, então, qual é a nossa preocupação? Em 1 ano e 4 meses, nós estadualizamos o hospital de Jataí, nós estadualizamos o hospital de São Luís de Montes Belos, de Formosa, de Lusiânia, certo? E de Tumbiara, e agora o hospital de campanha de Águas Lindas. Então, numa crise fiscal das piores do mundo, nós estadualizamos 6 hospitais. O que eu estou dizendo é o seguinte: se você tem um hospital estadualizado em Jataí e que amanhã eu tenho uma estrutura maior, se eu tenho um hospital e também um convênio com o hospital de Porangatu, que nós vamos assumir ali toda a estrutura de atendimento. Se eu tenho uma situação como essa, tá certo? Eu tenho um paciente ali na divisa do Mato Grosso do Sul, numa necessidade ímpar, que é mais próximo Jataí do que Campo Grande, coisa, ter esse gesto, tem alguma dificuldade? Então, é isso que eu estou dizendo. Se você tem esse nível de parceria com os estados, você pode se socorrer da estrutura dele, como eu posso socorrê-los na minha estrutura também. Certo? O cidadão que está lá no Tocantins, na proximidade de Porangatu, poderá ser atendido por nós? Por que não? É o que eu estou dizendo. Essa necessidade de se criar, primeiro que Goiás não tinha, que é a estadualização e regionalização da saúde. E que isto, você viu a prioridade que dei, encaminhei para a Assembleia um projeto de destinação de 351 milhões de reais para viabilizar esses projetos. Aqui, ó, antes de começar aqui, tá certo? Olha aí, já aqui, ó, uma contratação da estrutura para eu assinar em cima da minha mesa
para os 200 leitos lá do Hospital de Águas Lindas. Ainda não chegou ainda, por questões burocráticas, ainda não foi transferido. Eu só estou esperando ele ser transferido, está aqui o documento em cima da minha mesa. Aqui, ó. Autorização prévia do governador de Goiás para a celebração de contratos, convênios, aquisições de demais despesas da Secretaria de Saúde, Hospital Estadual de Águas Lindas de Goiás. Aqui, ó. Só estou esperando, o Estado só está esperando receber o documento do Ministério da Saúde para eu colocar o pessoal lá para trabalhar. Então, é isso é que se chama. O que é que o entorno de Brasília tinha de hospital? Nenhum. Nós hoje vamos ficar com 3 hospitais no entorno de Brasília, um em Luziânia, um em Formosa e um em Águas Lindas. Governador... Então, quer dizer, essa atitude nossa é de pensar, e aí sim, não tem nenhuma vertente política, tem uma vertente chamada humanitária. É algo que tem que despertar em todos nós brasileiros. Sentimento humanitário, de amor ao próximo. Esse é o trabalho que eu tenho me pautado para poder fazer as pessoas se sensibilizarem com a desgraça alheia. Certo? É isso que é. Então, nós temos que ter noção. Certo? Você acha que a cena de se ver uma pessoa ser enterrada e ali com a pá mecânica passando em cima de uma vala, aquilo é digno? É, a pessoa que perde um ente querido, que não pode ir lá, não sabe qual é o caixão dele, qual é o lugar que ele está. Você acha que isso é humano? Isso é digno? Então, quanto mais nós pudermos trabalhar para criarmos esse processo de... Olha, eu converso com a Unimed, reúno com a Unimed, eu reúno com o IPASO, eu reúno com os prefeitos, eu reúno com toda a estrutura de hospitais privados. Porque nessa hora, não pense você que eu vou respeitar a tese, olha, aqui é o hospital público, aqui é o hospital privado. Nós estamos no enfrentamento de uma guerra. E nessa hora, eu converso com todos. A Unimed mesmo, já conversei 3 vezes com eles. O IPASO, eu converso todos os dias. Olha, se eu tiver um aumento de fluxo nos nossos hospitais, eu vou ocupar os hospitais conveniados em paz, vou ocupar os espaços conveniados também com um acordo com a Unimed, com a rede privada. É lógico, não tem essa solução de continuidade. Olha, aqui é o Estado, aqui é a Unimed, aqui é o IPASO, aqui é hospital particular. Nós estamos numa guerra. Esse é o sentimento, é de solidariedade. Nós não temos que contabilizar apenas quantos leitos nós temos no UBO. Quantos leitos eu botei em Jataí, Luziânia, em Águas Lindas, em Formosa? Quantos leitos eu botei em São Luís de Montes Belo? Quantos leitos eu botei em Porangatu? É esse que é o sentimento. É esse que tem que ser o trabalho nosso. Por exemplo, não, é algo que, por exemplo, todos nós tínhamos que estar unidos neste momento, não é um Estado... ser mais esperto do que o outro para comprar. Que nós fizéssemos uma compra conjunta e que a distribuição fosse de acordo com o quadro epidemiológico. Essa governador, mas o senhor tem condição de garantir que se houver necessidade de internações dos goianos nos próximos meses, nós vamos ter leitos disponíveis, mesmo oferecendo ajuda a outros estados? O senhor tem condições de garantir isso? Você tem como garantir que todo mundo vai cumprir o isolamento social acima de 55%? Porque aí não depende do governador, depende de você. Tá certo? É diferente. Aí é diferente. Tudo eu bem, não, mas aí com o que a gente já está vendo, tenho, de descumprimento, a gente já está vendo casos de descumprimento.
já está vendo a necessidade, o aumento da necessidade de internações. Então, você prevê dentro da realidade, você está vendo que estão descumprindo, está vendo que está aumentando a necessidade de internação e está vendo que isso deve aumentar nos próximos meses. Então, vai haver necessidade de leitos. Então, não seria o caso de ampliar o número de pacientes, não? Não, o que eu estou dizendo é que o que vai acontecer daqui para frente, Fabiana, depende muito de como será o comportamento dos cidadãos que habitam o estado de Goiás. É isso. Eu estou dizendo a vocês o seguinte, hoje, se você fizer um corte temporal hoje, você tem como atender pessoas que estão em situação de calamidade em outros estados hoje. Hoje, tem condições de atender quantos? Sim. Bom, eu diria a você que essa análise ela é feita diariamente. Eu tenho na minha tela aqui, é o lançamento que é feito diário. Isso aí é controlado pela minha Secretaria da Saúde, certo? Agora, o que eu tenho a dizer é o seguinte, quando você me pergunta, olha, você terá condições de ofertar leitos a todos os goianos que tiverem, tá vendo? Olha, nem o presidente da Itália, nem o primeiro-ministro da Itália, da Inglaterra, dos Estados Unidos, da Espanha, de Portugal, talvez só a Alemanha criou conta. Certo? Então, isso depende da conscientização da população goiana. E por isso é que eu tenho agradecido muito a participação da imprensa. Porque se as pessoas se conscientizarem, nós podemos passar por uma taxa, como a Gabriela falou, de uma mortalidade mínima, tá certo? Um percentual baixíssimo e um atendimento de qualidade às pessoas. Então, esse aqui é o ideal nosso. Agora, você sabe, e vocês mesmos saem às ruas aí, vocês sabem a dificuldade que é você dar conta de convencer as pessoas. Não é fácil. Não é fácil. Então, essa pergunta ela não deve ser dirigida ao governador. Essa pergunta deve ser dirigida à população do estado de Goiás. Você realmente deseja não ver os leitos de Goiás, tá certo? Sendo insuficientes para atender seus familiares? Então, fique em casa. Então, não é a figura do governador. Não sou eu. Eu tenho feito a minha parcela. Agora, jamais de uma forma egoísta. Jamais. Jamais de uma forma egoísta. Nunca. A minha formação médica não me impede de ter uma visão só eu, tratar só os meus, e o resto que realmente vá a se preocupar. O senhor falou que uma das preocupações é o transporte público, a lotação dos terminais. O senhor acha que a Prefeitura de Goiânia demorou muito para adotar aquele sistema de escalonamento? Foi uma semana depois do seu decreto estabelecendo a flexibilização? E o senhor se envolveu nesse diálogo com o prefeito Iris Rezende antes para uma preparação em relação a isso? Eu posso dizer, Fabiana, que eu fiz já várias vezes aqui em conversa. Posso dizer que nesse período eu falei com eles 3 vezes. Eu fiz um agradecimento a ele em off e agora eu torno público. Tá certo? Se teve um prefeito, lógico, eu não estou aqui excluindo outros também, mas se teve um prefeito com a importância da capital, que tem a maior percentual de habitantes do estado de Goiás, que acolheu em 100% todos os decretos elaborados pelo governo, foi o prefeito Iris Rezende. Todos. Não teve um, sequer um, que ele não tivesse também avalizado na íntegra o decreto. Agora, Fabiano, aquele assunto, olha, o terminal lotou, as empresas de ônibus não colocaram todos os ônibus, o Ronaldo Caiado também, o decreto do governo não deixou ninguém andar de pé nos corredores. As pessoas não entendem, Fabiano, certo? O porquê dessa regra. Quando você está sentado,
e você está de máscara, a chance sua de contaminar a pessoa que está ao seu lado, tá certo? É mínimo. Agora, quando a pessoa está segurando aqui, em pé, tá certo? Conversando com as pessoas, ela está lançando gotícula em cima de todo mundo. Ela está contaminando o ambiente do ônibus todo. Agora, aí, nós já passamos a ter o quê? É 32 pessoas só por ônibus. Antigamente, esses ônibus carregavam de 80 pessoas. Passaram a carregar 32. Então, tudo isso são situações que elas vão acontecendo dia a dia. E você vai tendo que arrumar. Você vai tendo que arrumar. Você não tem uma estratégia capaz de resolver tudo. Não tem, porque são imprevistos que surgem a todo momento. Diminuíram frota, tá certo? As pessoas tiveram que andar só sentadas. As pessoas no início não cumpriram o escalonamento de horário. Agora, isso tudo você está vendo que a gente está trabalhando em cima. Ninguém tá aqui omisso, ninguém tá dormindo, ninguém está aqui pensando em outra coisa, não. Só estamos pensando em coronavírus, vidas. Só isso que nós estamos pensando. Governador, o senhor citou aí o escalonamento que foi feito pela prefeitura, mas o que a gente tem visto é que na prática ele não tem funcionado. Todos os dias a gente mostra aqui imagens da população em ônibus lotado, terminais, fazendo protesto por conta de atraso. O senhor está conversando com as empresas de transporte coletivo? E de que forma que o governo vai atuar para resolver esse problema? O governo vai atuar emprestando ao prefeito de Goiânia toda a estrutura que nós temos aqui no estado, na capital, todos nós temos na capital, para que seja uma força conjunta na fiscalização, tanto dos horários, além dos horários, nós temos que ajudar, nós temos que fiscalizar também as empresas para saber se elas estão cumprindo os horários que o prefeito Iris decretou como hora de entrada de trabalho. Então, todos nós vamos ter agora que tomar atitudes, tá certo? E aí, a prefeitura tem não só o poder de multar, mas tem também o poder de caçar o alvará de funcionamento da empresa que não quiser entrar dentro das regras do decreto. Governador, o senhor citou anteriormente Águas Lindas, né? O senhor citou o entorno e falou que estão sendo construídos 3 hospitais lá. O Hospital de Campanha de Águas Lindas, a gente acompanha ele bem de perto, ele está praticamente pronto há mais de uma semana. E o que está emperrando esse repasse, porque ele foi construído pelo governo federal, o que está emperrando esse repasse para o estado? Olha, houve uma mudança de ministro nesse período, tá certo? É a parte do Ministério do Transporte, do ministro Tarcísio. O hospital já está em condições de ser feita a transferência e a parte burocrática do Ministério da Saúde ficou de realmente recuperar isso o mais rápido possível para nós. Eu não sei nem lhe dizer se nas últimas horas de ontem, eu saí daqui ontem, devia ser 1 hora da tarde, eu não sei nem se isso já ocorreu. Mas eu posso pedir depois ao meu secretário dar uma resposta, Gabriel. Mas é algo que está aí de imediato para receber. Posso ter até recebido ontem à noite, tá certo? E eu já estou aqui com uma autorização aqui de contrato para botar os 200 leitos aqui para funcionar. É lógico que eu não estou recebendo os 200 leitos com respiradores e monitores. Eu estou recebendo os 200 leitos com estrutura de canalização de gases. Então, nós temos a oferta de oxigênio do leito e da equipe médica. Mas a estrutura de monitores e respiradores, nós não tivemos, e faz parte do nosso ofício ao Ministério da Saúde,
tá certo? Para ver quantos monitores e respiradores eles podem nos entregar para esse hospital de urgência. Tá? Então, nós não temos essa resposta ainda. Então, eu posso receber o hospital só com 200 leitos e toda a canalização de oxigênio. Mas pode ser que eu não tenha aí a equipe médica que vai atender lá. Eu estou aqui contratando, seja, neste momento, e os respiradores e ventiladores estão no meu ofício, que eu já fiz, já encaminhei o Ministério da Saúde nessas últimas horas, 6 ofícios nesse sentido. Governador, para encerrar, amanhã a Secretaria da Economia vai apresentar o projeto do ProGoiás atualizado aí para o setor empresarial. O governo está disposto a atender as reivindicações do setor? Como é que está essa relação no momento? Tá boa. Eu acho que avançamos bastante, nesse sentido. Todos nós temos a consciência, tanto os empresários que tanto apoiaram a nossa campanha de solidariedade às pessoas na doação de cestas básicas, todos também, toda a área de comunicação também do Estado de Goiás, também todos fizeram doações, pessoa física, empresas, todas essas empresas também fizeram. E com isso, o que, que eu tenho a dizer a você? É que esse ProGoiás, ele vai buscar uma saída que ela seja confortável para todos, para o Estado de Goiás poder sobreviver a essa dificuldade fiscal que ele enfrenta e, ao mesmo tempo, Fabiana, dar condições para que as regiões carentes do Estado de Goiás, onde nós definimos que nós daremos uma maior percentual de incentivos e benefícios, elas vão poder ser aplicadas. Não vai ficar apenas no papel. Ou seja, antigamente diziam, olha, eu vou te dar um incentivo, você ir lá para Posse, para Campos Belos, no Nordeste Goiano, e vou te dar o mesmo incentivo para você ir aqui para cidades a 100 quilômetros de Goiânia. É lógico que usaram o Nordeste Goiano, tá certo? Muito mais aí como boi de piranha, tá certo? E concentraram todos os investimentos nas regiões em torno de Goiânia, 100 quilômetros de Goiânia. Isso ficou óbvio, né? Agora não. Com essa regionalização, nós vamos identificar o IDH, nós vamos identificar os índices de carências existentes e essas cidades é que serão preferenciais na orientação agora dos incentivos fiscais. Governador, eu agradeço a participação aqui conosco. Gabi, muito obrigada. Até a próxima. Obrigada, governador. Fabiana, muito obrigado. Muito obrigado, Gabriela. Continue aí, Gabriela, insistindo nessa vertente aí cada vez maior do isolamento. Muito obrigado por tudo. Temos que intensificar essa campanha, temos que sensibilizar os goianos e temos que passar por essa pandemia, se Deus quiser, no mesmo percentual que nós estamos atravessando esses últimos, 60 dias. Muito obrigado, um abraço a todos vocês pelo espaço todo que me foi concedido nessa live aí do Popular Online. Muito obrigado mesmo. É o espaço de comunicar, de conversar, de informar as pessoas e de conscientizar da responsabilidade. Só que agora, além disso, vai entrar um processo de fiscalização. Né? Agora vai entrar fiscalização. Então, houve um período educativo para que as pessoas adequassem. Olha, se não tiver dentro daquilo, amanhã não tem direito também de reclamar a multa ou amanhã a cassação da sua autorização, da sua outorga de cumprimento ali do funcionamento da sua empresa. Muito obrigado e bom dia a todos. Muito obrigado, governador, e muito obrigado a você que nos acompanhou aí no nosso site, nas nossas redes sociais. Tchau, tchau.